Visage? Olha, que eu já vi aqui da Visage, que uma vez eu vi uma, essa que fala o Yara, né? O Yara? Eu tenho o cabelo comprido. Uma vez eu fui lá na casa de um tio meu ali na frente. Aí quando eu ia passando, eu vi aquela zoada que eu olhei, era uma moça, assim, uma mulher. Cabelo comprido, tava de costas comigo. Aí eu peguei um susto e saí correndo lá pra casa da minha tia, gritando. Ela disse, olha meu filho, isso é o Yara. Eu falei, o que é o Yara? Disse, é uma mulher encantada. Ela tava dentro do poço lá do Garapé lá. Aí quando eu vi aquela zoada, que eu dei um dia assim, quando eu vi, não tava mal, sumiu. Some rápido. Foi isso eu vi aí. Minha avó sempre dizia que tinha um negócio do espiritinho aí, que quando a gente bebe assim, que fica doidão, né? E vi só uma pessoa no caminho e se perde. É. Isso aconteceu muitas vezes aí. Comigo, aconteceu com uns e outros aí. Se perder. Você só dá acordo no outro dia, ó, se a pessoa gritar, a pessoa ouvir e vamos buscar lá. Aí não acerta o caminho. Fica perdido. Eu não sou de acreditar em miragem, visagem, eu não tenho medo dessa coisa, porque nunca me preocupei com isso. Tradição, você quando é pequeno, você sempre está acompanhando os adultos em algumas atividades, tipo apanhar açaí, fazer pescaria, essas coisas todas, que é para você ir acompanhando. E quando for adulto, você tem toda uma técnica para fazer esse processo. E o meu pai tinha um funcionário que era a pessoa que sempre fazia essas coisas, apanhar açaí, andar para um lado e para o outro ali. E quando foi um dia, ele me convidou para que nós fôssemos apanhar açaí numa região bem próxima aqui. Eu estava com ele numa canoa bem pequena e foi quando nós chegamos numa região bem ali, e aqui sempre foi, na época, era muito, assim, eram poucos moradores, e nós entramos num espaçozinho lá, que eles chamam aqui de doca, um igarapézinho, e quando nós subimos numa área lá para poder chegar no açaizeiro, nós ouvimos algumas ou vozes de pessoas que, assim, estivessem ali conversando, mas o que chamou atenção é que não tinha nenhum morador ali naquela área. E detectamos que na beira do rio tinham duas pessoas, todas de branco, de costas para nós, de frente para o rio. Foi quando o rapaz voltou correndo e falando, vamos embora, vamos embora, vamos embora. E eu perguntei para ele o que era. Ele falou, é boto. Ouvi o barulho de pessoas pulando na água, e logo lá em cima, lá um pouquinho mais na frente, dentro do rio, eu vi realmente dois botos boiando e afundando. E ele, muito apavorado, começou a rezar, pedir para Deus proteção e tal, e viemos embora. E foi uma história meio arrepiante, mas é que aconteceu na minha infância. Aqui é uma área que era de beira de mato, né? Assim, de valja, assim, aparece muito aí, entendeu? Aí aqui a gente só trabalha até 8 horas da noite, no máximo. É, que a gente não... A gente sai, sabe? A gente não... Que a gente vê mesmo aqui passar até de dia. É. É vulto, é... A subir é pra gente, vamos ver, não tem ninguém, sabe? Aqui é... Tá. Ontem mesmo eu tava aqui até 8 horas, acabando de queimar o forno aqui. E eu entrei nesse banheiro que tem aí do lado, deixei essa porta encostada. Aí eu tava lá quieto, né? Tava lavando a minha mão, empurrou a porta e empurrou e voltou de novo. Ela tava pensando, tá encostada, né? E eu voltei imediatamente e fui ver quem era, não tinha ninguém. Eu procurei por aqui, não tinha nada. Aí eu peguei e liguei pra mim, embora, já tá na hora de eu ir. Olha! O boto tem bastante aí. Essas cabeceiras aqui do Garapé, né? Que é final de Garapé aqui. Ele tem. Tem um colega meu que ficou solteiro uma vez, aí veio uma pessoa com ele. Aí veio e perguntou se ele tinha coragem de ficar com uma pessoa. Ele falou que não. Aí ele se espantou, né? Ele tava tipo sonhando, né? Espantou quando ele olhou a maré, tava cheia, tava pulando na maré. Ele sumiu, foi embora. Aí ele falou que era o boto que tava. Mano, a minha história de lenda, eu não acreditava em lendas, né? Até eu conhecer meu esposo e ele me levar num quilombo. Então a noite cai no quilombo, fica tudo escuro, que não tem a energia precisa que é. E nós estávamos lá e escutei um assovio muito grande, que eles dizem que é Matilda Pereira. Eu não fiquei para me ter a certeza que era, mas que foi sério, foi. Eu sei contar que meus avôs contavam que tem a história do boto, né? O boto saía pra terra aí, pra virar gente. O boto,
Aí sempre a minha avó via aí, meu avô, e virava tudo, tudo vestido de branco, sabe? Saía pra terra aí. Tipo um homem mesmo, sabe? De boto e virava um homem. Ela falava pra nós, olha, cuidado com o boto. Mulher grávida não podia ir pra beira do rio. Quando lá tinha o neném, ela não podia sair pra fora. Aí tudo isso a minha avó contava pra nós. Que aqui, rapaz, para onde a gente se vira, a gente ouve uma história, ouve um conto, aí uma lenda daqui, uma lenda dali, aí tem mais lenda, aí se você for... Aí um dia desse eu tava falando, mas tem a lenda lá da Ilha do Cumixa, como é a lenda da Ilha do Cumixa? Tem três açaizeiras lá, que se o pessoal subir para apanhar açaizeiras de lá, todos se coçando todo e morrem de febre. Muita febre, ainda não sabia dessa lenda aí. Aí tem a história ali do Guaiapi, que o barco foi pro fundo, o Guaiapi tá se acabando, tá secando, porque foi o barco negreiro na época pro fundo lá, onde estão as correntes, onde estão os pedaços do barco ainda daquela época, aparece aí nos pedaços do barco saindo da terra, algumas correntes por lá, que era o navio negreiro que veio para cá e encantou-se no rio Guaiapi. Aí tem também outras lendas, como a da Fazenda Arari, né? Que tem a Nossa Senhora das Mercês lá, que tá, mora em cima da cobra, né? Do suspiro da cobra lá, que você olha embaixo, assim você vê a água indo e vindo, diz que é a cobra que está suspirando ali, né? A água limpa, que é uma beleza, lá na Fazenda Arari.